Hoje deflagramos uma operação importantíssima aqui contra o tráfico de drogas, que é baseado principalmente aqui em Palmas, né? Uma investigação conjunta da Delegacia de Palmas, juntamente com a companhia aqui de Palmas, da Polícia Militar, que resultou em inúmeros mandados, cerca de 174 mandados entre busca e apreensão, prisão preventiva e prisão temporária. Nós contamos com a presença de cerca de 500 policiais, tanto do Paraná, entre policiais militares e policiais civis, e também policiais do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina. A doutora Aline, o capitão Bruno vão dar os números aqui e dar um panorama melhor da operação. O meu nome é Aline Simadon, sou delegada de polícia aqui na cidade de Palmas, juntamente então com o meu colega, o Dr. Kelvin, e também com o capitão Bueno, com a Polícia Militar de Palmas, nós desencadeamos essa mega operação na data de hoje. Como vocês podem muito bem ver na cidade, né? Foi um evento e foram 174 mandados. Voltou. 174 mandados. Foram 74 mandados de prisão. 74 mandados de prisão e aproximadamente 100 mandados de busca e apreensão. 101 mandados exatamente de busca e apreensão. Eu vou dar alguns resultados preliminares para vocês, mas vou passar a palavra também depois para os meus colegas, que vão poder falar um pouco mais. Mas se trata de uma investigação sobre o tráfico de drogas, atuante aqui na comarca de Palmas e também em outras cidades. São investigações complexas, como vocês podem ver, não foram. Foram alvos importantes, inclusive um dos maiores fornecedores de droga aqui na cidade de Palmas e na região. Utilizamos, então, apoio da Polícia Civil de Santa Catarina, da Polícia Civil do Rio Grande do Sul, que eu gostaria de deixar o meu agradecimento aqui, para a Polícia Militar também, dos outros estados que estavam dando apoio às equipes. Tivemos mandados, dois mandados na cidade de Curitiba, tivemos mandados na cidade de Mangueirinha, Pato Branco, Clevelândia, Flores da Cunha, Rio Grande do Sul, Chapecó e Santa Catarina, São Domingos e Santa Catarina. Se eu esqueci alguma cidade, peço para os colegas nos corrigirem posteriormente. Alguns resultados preliminares que nós temos, então, dos 74 preliminares, porque temos muitas apreensões, foram apreendidas muitas armas, muitas drogas, e nós não conseguimos ainda terminar a contabilização, mas foram presos até o momento, né, 64 pessoas e temos na fila 31 flagrantes, então dá aproximadamente aí 95 prisões por hora, né, por enquanto ainda resultado preliminar. Então eu gostaria de passar agora a palavra aos meus colegas. Bom dia a todos, sou o capitão Bueno, comandante da 12ª Companhia Independente da Polícia Militar. Primeiramente, cumprimentar e agradecer os nobres delegados aqui que estão na gestão dessa operação, desde a idealização dela até a coordenação durante todo esse processo final de execução, né? É uma honra para nós, doutor Elvio, como policiais militares, aí, participar de ações tão grandiosas assim. E não tem como não registrar aqui o quão brilhante e quão satisfatório é trabalhar do lado desses dois delegados aqui que chegaram na nossa comarca de Palmas e começaram a desempenhar esse trabalho diferenciado, né? Fazendo realmente uma enorme diferença aí na combatividade contra o tráfico de drogas. Então, a Polícia Militar hoje deslocou mais de 100 policiais militares para prestar apoio nessa operação. Nós contamos com o apoio de policiais do BOP, da RONI, policiais do Batalhão de Fronteira e as nossas equipes de ROTAN aqui da 12ª Companhia, do 3º Batalhão, Pato Branco, e de Francisco Beltrão também. Infelizmente, em uma das residências, o suspeito acabou reagindo contra uma equipe policial militar nossa, a qual teve que se defender para incapacitar
e ele veio a óbito no local. Depois identificamos que esse suspeito, além de ter esse mandado de prisão vigente, ele já estava respondendo, já tinha sido condenado por um homicídio em Francisco Beltrão, respondia mais um homicídio aqui em Palmas, e também tinha um tráfico que ele estava respondendo, por isso que já estava com a tornozeleira. Era isso, passar para o doutor Cláudio. Bom, eu gostaria de iniciar agradecendo então o apoio incondicional que a gente recebe da Polícia Militar aqui em Palmas, e nessa operação não foi diferente. Foram cerca de 22 investigações que tiveram seu desfecho na data de hoje, então com o cumprimento desses mandados de prisão temporária, prisão preventiva e também busca e apreensão, principalmente na comarca de Palmas, né? Também com o Coronel Domingos Soares tivemos alguns mandados cumpridos. Foram realizadas diversas apreensões, as investigações prosseguirão agora com o material que foi apreendido, né? Conseguimos materializar muita coisa dessa questão do tráfico de drogas, números significativos de cocaína e também de crack foram apreendidos, e nos próximos dias ali então a gente vai dar continuidade a essas investigações, que serão concluídas com maior brevidade possível, e os investigados aí submetidos então a análise do Ministério Público e do Poder Judiciário. Acho que quer complementar isso. Tem uns números aqui, mas está terminando. Assim, complementando, né? Infelizmente, a quantidade exata, né? Mas como o Cláudio falou, foram apreendidos, então, cocaína, né? Maconha, armas de fogo, muito dinheiro e espécie apreendido, notebooks, tablets, CPU, computadores, enfim, muitos celulares, armas de fogo, mais de 600 munições, veículos, importante frisar também, como que alguém falou, mas para acrescentar, nós tivemos juntamente com essas prisões, mandado de remoção, sequestro de bens, sequestro de valores, via Sisbajude dos alvos, né? A gente não tem uma contabilidade, mas sequestro de todas as contas, apreensão de todos os veículos apreendidos, remoção desses veículos na casa dos alvos, então já decretado pelo Poder Judiciário. Eu gostaria também aqui em público de agradecer a ajuda que eu digo, celeridade do Poder Judiciário e também do Ministério Público pelo apoio que ele tem nos dados e fiscalizando a nossa operação, né, em loco, o Ministério Público principalmente. Gostaria de fazer esse agradecimento aqui, porque é muito importante essa parceria que nós temos, né? Eu acredito que seja isso. Também questão da lavagem de dinheiro, né? A descapitalização de valores. Então, tudo isso como a gente falou, uma investigação complexa, demandou muito trabalho, mais de um ano de investigação desde que nós estamos aqui na comarca. Então, realmente demora, porque é muita coisa, mas os resultados para nós foram muito significativos. Acredito que, né, 110% nós diríamos com essas, principalmente com os flagrantes, né, doutor, que nós não temos nem a possibilidade de quantos flagrantes exatamente ocorreram, porque foram muitos. Realmente, estamos abertos, então, a perguntas, o que vocês desejarem. Doutora, no final de novembro do ano passado, Guilherme Zimmermann, da Rádio Tudo Palmas, no final do ano passado foi realizada também uma grande operação partindo aqui de Palmas. A operação realizada hoje tem relação com aquelas investigações do ano passado? Então, essa investigação não tem relação totalmente com a operação passada. Já é uma investigação que já estava decorrendo desde aquela operação, mas não é oriunda dela. Alguns autos até se interligam, mas não é oriunda, não é uma segunda fase daquela operação. Doutora, Rodrigo aqui, João Pimenta, essa morte de hoje em confronto com a polícia, ele já usava tornozeleira, ele tem, foi um fato isolado nessa questão da residência dele, ou ele tinha relação com outros indivíduos no município de Palmas também que foram apreendidos hoje? Bom, eu vou deixar que o Breno responda essa pergunta, por favor, que... Esse indivíduo já era conhecido aí pela prática de tráfico de drogas, já de longa data, inclusive já respondia ao processo, né, nessa situação. E durante algumas etapas do monitoramento, no qual a nossa P2 participou, a gente percebeu que ele estava sim em atividade, com essa atividade ilegal aqui no município.
fazer uma pergunta para o delegado Kel sobre a importância de se fazer investigação de lavagem de dinheiro e qual a importância disso que o senhor falou aí, da descapitalização dessas organizações criminosas. Sim, obrigado. O que move, então, o narcotráfico é o lucro que ele proporciona, né? É uma atividade que ela gera um lucro muito grande para quem a exerce, via de regra, né? E uma das investigações, por exemplo, dos nossos alvos, que a Aline citou como sendo um dos maiores fornecedores aqui de Palmas, ele movimentou mais de 6 milhões de reais em cerca de 2 anos de atividade. Então, são valores extremamente significativos que acabam sendo injetados na economia de forma ilegal, porque o dinheiro que vem dessa origem é propriamente ilegal. Então, a gente procurou, nessa investigação em particular, sequestrar bens e valores para que justamente o lucro que ele obteve com essa atividade criminosa seja esvaído, né? Que a gente consiga descapitalizá-lo para que ele não retorne tão facilmente, digamos assim, para essa atividade. É o norte que nós pretendemos tomar agora nas nossas investigações de tráfico de drogas, justamente atacar o lucro que os traficantes têm com essa atividade. Doutora Aline, o doutor Kelvin, já é a segunda grande operação em 7 meses e que Palmas é o centro. A Polícia Civil já conseguiu apurar o porquê que Palmas acaba se tornando esse polo de tráfico de drogas? Então, a gente tem esse problema aqui, de fato, temos algumas outras investigações também em curso sobre o tráfico de drogas e a gente percebe, né, que muitas pessoas exercem essa atividade, inclusive como uma, quase como uma forma de complementação de renda, né? Então, traficam de forma... Temos desde grandes traficantes aqui na cidade até pessoas que fazem o comércio, né, como uma segunda atividade, digamos. Então, nós estamos buscando... É um problema social, né, de certa forma, é um problema social, mas que na nossa atuação, Polícia Militar, Polícia Civil, a gente tem que dar a resposta prevista em lei, né, que seria a aplicação da pena, então, enfim, a perseguição penal pelo crime de tráfico de drogas e suas associações. Só, talvez vale complementar que Palmas não é um polo regional aqui, né? Essas ações, elas se desdobram em outros municípios. Temos investigações em andamento em Pato Branco, em Clevelândia, em Mangueirinha, em Francisco Beltrão, nas quais se verificam aí ações da mesma proporção. Né? Então, Palmas não se caracteriza bem como centro, aí, concentrando as ações criminosas de tráfico de drogas. É a realidade do município, mas não se distancia dos municípios vizinhos. Praticamente toda a região, né, sofre com isso. Os municípios citados na operação, eles difundem, então, são linhas diferentes, mas que chega-se ao tráfico de drogas. Não é de Palmas que ramifica para esses municípios citados? Na verdade, é de Palmas. Todas as pessoas que foram presas em outras cidades foi porque passaram a residir. Ou, por exemplo, as duas pessoas que nós prendemos em Curitiba, né, se me permite, que é o... São fornecedores, a princípio a gente apurou, né? De Curitiba são fornecedores para Palma. Então, desencadeou, né? Tem um vínculo aí. Mesma coisa, o pessoal de Santa Catarina, ou adquiriu, né? Ou vendeu, a gente não pode abrir a investigação, mas está em sigilo ainda nesse momento. Mas ou for fornecedor, ou foi comprador, não necessariamente eles estão associados, né? Mas a gente desencadeou, investigou e viu que houve um vínculo de